Olá, está no ar mais um programa Som da Terra. E nesta edição a gente recebe 3 elementos que resolveram se unir com o objetivo de focar em 3 elementos da música: o ritmo, a harmonia e a melodia. Aqui com a gente o grupo 3 Elementos. Sejam bem-vindos. Obrigado pela oportunidade. Eu gostaria primeiramente que vocês se apresentassem. Eu sou o Bruno, eu toco cavaquinho, Josué Ramos, violão 7 cordas e Peterson, percussão e voz. E como é que foi que vocês se uniram nesse grupo? Na verdade, esse grupo ele vem de um outro grupo. A gente faz parte do grupo Samba Choro Ponto Som, com Paulo Tessarolo no saxofone, é um quarteto. E acontecia de Paulo não poder ir, por causa de trabalho, né? E a gente acabou montando esse trio, que a gente faz cantado e instrumental. Então, A gente consegue fazer os dois. quando ele não pode ir, Vai o 3 elementos. vai 3 elementos. Quando Isso. ele pode, vai o outro grupo. O Samba Choro Ponto Som. Samba Choro Ponto Som. E como é que surgiu esse nome, a escolha desse nome, 3 elementos? Na verdade, a ideia foi pelo o próprio nome diz, os 3 elementos, os 3 mais importantes elementos para uma música, né? É o ritmo, que Petros toma conta do ritmo, a melodia eu faço no cavaquinho e Josué faz a harmonia no violão 7 cordas. E quais são os estilos musicais que vocês costumam tocar mais? É samba e chorinho. Samba e chorinho. Aqui nós vamos apresentar o chorinho, né? Grandes clássicos. E quem canta de vocês 3? Ou... Peterson de Oliveira. Ah, o Peterson canta Ele também. faz a parte do samba cantado. Ah. Vamos ouvir mais um então? Mais um Vamos. chorinho? Vê se gosta.
esse grupo, na verdade, faz parte de outros grupos também, né? Porque vocês estiveram aqui junto com o Edu Rosa, em um outro programa que a gente já tinha gravado antes, como Pé de Choro, foi esse o Foi grupo? Pé na Roda. Pé na Roda. Então, vocês estavam acompanhando outro músico, né? A gente faz direto, às vezes faz eu e Josué com outros músicos, às vezes faz só o Josué, às vezes faz Peterson, eu e Peterson. Aí a gente faz parte do Pé na Roda, que Eduardo Rosa tem um grupo de chorinho e samba também. E a gente faz como se fosse a banda dele e o grupo, né? E vocês já acompanharam outros artistas, assim? Já. Eu tive a oportunidade de acompanhar o Joel Nascimento, que foi uma experiência muito legal, porque ele é um grande solista, né? Reconhecido mundialmente. E alguns meses atrás a gente acompanhou o Toninho Gerais. Toninho Gerais é compositor de várias músicas de samba, né? Josué e Peça já tiveram mais experiência do que eu, porque eles são mais experientes que eu, né? E já acompanharam muitos sambistas, né, Josué? Fala um pouco aí. Muita gente. Neguinho da Beija-Flor. Neguinho da Beija-Flor? Já. Muitos outros sambistas, né? E aí, como é que é? No palco mesmo, vocês vão lá e fazem um arranjo junto com eles? Participam das músicas? Na nossa ocasião lá do Toninho Gerais, teve um ensaio, né? Ele manda o repertório e a gente faz uma ensaio, mas eles são muito na hora, né? Depende da hora. Se ele tiver com vontade de puxar uma música, ele puxa, não tem essa não. Então, e aí vocês têm que acompanhar. Tem que acompanhar. Mas aí eles mandam, então, um repertório antes, vocês dão uma ensaiadinha. Dá uma passada. Assim e aí funciona, depois chega na hora do show, a surpresa. A não ser quando é um show grande, uma gravação, alguma coisa assim, a gente tem que fazer bastantes ensaios, né? Porque para ficar bem feito, né? Então, vamos ouvir mais uma agora e aí a gente vai direto para o intervalo e depois a gente volta com mais música e mais papo. Flor Amorosa. Olá, estamos de volta com o programa Som da Terra. E aqui no estúdio com a gente o grupo Três Elementos.
vocês pegam músicas de outros artistas, né, músicas conhecidas, e fazem um arranjo próprio, né, para elas, é isso? A gente faz conforme a nossa intuição, né? A gente já toca há algum tempo junto, né, na verdade. Tem mais ou menos essa formação aqui tem uns 5 anos por aí, tocando à noite direto. E eu já conheço o Josué e o Peço, já sei mais ou menos a ideia que eles gostam de ir, né? Para onde eles gostam de ir na música. E aí eu puxo uma música e a gente ensaia naturalmente, vai saindo naturalmente. O Josué bota o acorde que encaixe com a melodia e não tem muito ensaio, para ensaiar, entendeu? Só quando tem um evento grande a gente para ensaiar. Mas aí se vocês têm uma música nova que vocês vão passar a tocar, aí vocês dão uma ensaiadinha. Dá uma ensaiadinha nela, né? E começa a tocar. E composições próprias, vocês têm também? Temos. E aí, vocês pensam em gravar um CD na verdade, com essas músicas? Eu tenho um projeto, quer dizer, eu tenho um projeto que eu já gravei um CD de composições capixabas. Foram 12 músicas capixabas foram 6 músicas capixabas e 6 músicas conhecidas no Brasil inteiro, né? Os clássicos do samba. E os choros daqui, gravei Maurício de Oliveira, Elias Borges. Mas só no cavaquinho ou você fez outros instrumentos? E outros músicos, saxofone, clarinete. Agora eu estou com um projeto de gravar o segundo, com essa mesma ideia, de músicas daqui. E aí, eventualmente, os outros músicos do grupo acabam participando também do projeto, não, ali né? todo mundo gravou, ali todo mundo participou. E você teve muita dificuldade no processo de gravação desse CD? Não, esse eu não tive por causa que foi pela Lei Rubem Braga, né? Tive o apoio da Lei Rubem Braga e eles financiaram o CD, aí não tive. Agora, se fosse totalmente por minha conta, ia ser bem complicado. E o próximo? O próximo é Lei Rubem Braga também. Agora estou esperando o bônus para fazer a troca e gravar. Legal. Vamos ouvir mais um chorinho, então?
Onde vocês costumam se apresentar? Todas as quintas-feiras a gente está com o grupo Samba Choro.som aqui no Horto Mercado. No Panela Capixaba e Restaurante Espetáculo. Na varanda, na área da varanda. Já tem por volta de uns 4 anos que a gente está ali. Na sexta-feira estamos com 3 elementos ali no Restaurante Espetáculo de Santa Lúcia, na Rio Branco. E no sábado a gente tem outros projetos, né? Peço toque em outro lugar, com outras pessoas. Na segunda também, tem o Samba da Segunda Sem Lei. E a gente está junto em outro projeto também. E se o pessoal de casa quiser saber a agenda de shows, tem algum lugar que pode conferir? Facebook é Elementos Choro, né, José? Isso. Elementos Choro. Elementos Choro. Choro. Entrar lá que divulga direto. Ok, deixa o telefone então de contato para também se alguém quiser contratar vocês. Para contratar a gente pode ligar para mim mesmo, é 9966-1238. Com mais um 9 na frente agora. Mais um 9 na frente. Fala comigo ou com o Josué, mas esse telefone você me acha. E quais são os projetos futuros de vocês aí? A gente tem tocado pela prefeitura, tem feito shows no Rio de Janeiro, ali na área de Rosal, a gente tocou ali algumas vezes. E a gente tem tocado à noite aqui, direto. Então, o que vier, a gente tá tocando e tá se apresentando aí. Botar o projeto para frente. É um festival? É um festival de chorinho nacional. Que legal. Vem grupos de... Quanto é estado, são 3 dias Aí só chorinho. Vocês só sempre chorinho. tocam nesse festival? Sempre toca. A gente tocou segunda vez já. E é muito legal, o ambiente é maravilhoso, o lugar lindo. E é uma experiência, né? né? É fantástico. A última agora foi o Ronaldo do Bandolim, é o bandolinista do Época de Ouro, o grupo que acompanhou o Jacó, né? E sempre tem atração nacional, e pra gente é um prazer mesmo. Fomos convidados, foi com o maior orgulho mesmo tocar lá. Não, prazer foi pra gente ter recebido vocês 3 aqui hoje. Muito bom o som de vocês, bom, maravilha. Realmente vocês utilizam esses 3 elementos, né? E deixa a gente muito encantado com o ritmo, a melodia, a harmonia. Né? E eu desejo muito sucesso para vocês. E espero que vocês voltem mais vezes também. Só convidar que estamos aí. Muito obrigado, a gente agradece aí mesmo. Cada vez vocês podem vir, então, com um grupo diferente, já que vocês têm vários. Lógico, estamos juntos. E a você que nos assistiu, espero que também tenha gostado do Som da Terra. A gente se despede ouvindo mais um pouquinho do grupo 3 Elementos. E eu te aguardo no nosso próximo encontro. Tchau, tchau.